Atualmente a gente não tem nada que substitua uma transfusão sanguínea. Então, todos os pacientes internados, submetidos a cirurgias maiores, politraumas, os bebês recém-nascidos, dependem realmente do ato da população de vir fazer a doação. Então, a gente convida você, esperamos você num dos nossos postos do Hemocentro de Campinas para fazer esse ato de solidariedade. Para ser doador é necessário ter entre 18 e 69 anos, menores de 16 e 17 só podem doar com autorização e presença dos pais. Pessoas acima de 60 anos não podem doar pela primeira vez. Não estar em jejum, apenas evitar alimentos gordurosos e após o almoço aguardar 3 horas. E não fumar 2 horas antes e 2 horas depois de doar. Nós estamos conclamando aos campineiros, campinenses, para que pratiquem esse gesto de solidariedade, esse gesto de amor, procurando, fazendo a doação de sangue e procurando com isso, nesse gesto de amor, salvar uma vida.